E aí, galera, vocês já ouviram falar sobre o filme noir ou o filme noir? Bom, vamos falar um pouquinho sobre isso. Bora lá. O filme noir é uma expressão francesa que se refere a um subgênero ou a um estilo cinematográfico que chegou nos Estados Unidos por volta de 1940, em que predominam elementos como heróis cínicos, uso frequente de flashbacks, tramas intrincadas, atitudes existencialistas, falsa acusação, traição e um visual caracterizado pelas imagens de alto contraste e com sombras dramáticas. Este estilo sofreu grande influência do expressionismo alemão. Nos primeiros filmes noir, predominaram as histórias policiais, em que geralmente um detetive particular é o protagonista, aparecendo em quase todas as cenas, responsável por narrativas em tom confessional e com tomadas de câmera feitas a partir do seu ponto de vista. O gênero inspirou-se na produção literária dos maiores escritores do romance policial, como Raymond Chandler, Dashiell Hammett e James Caan, popularizado em revistas baratas como a Black Mask. O filme noir clássico mesmo foi produzido nas décadas de 40 e 50, basicamente nos Estados Unidos, por diretores como Orson Welles, John Huston e Otto Preminger. Porém, alguns filmes atuais ainda abordam este estilo, como por exemplo o Sin City, de Robert Rodriguez, Frank Miller e Quentin Tarantino, que é considerado o New Noir. Cidadão Kane, de 1941, apesar de não ser considerado um filme noir, teve grande influência no desenvolvimento deste estilo, por causa do seu visual barroco e de sua estrutura narrativa complexa, movimentada pela sobreposição. Entre as principais obras do subgênero estão O Falcão Maltês, de 1940, dirigido por John Huston, Até a Vista Querida, de 1944, dirigido por Eduard Dimitrich, Crepúsculo dos Deuses, de 1950, dirigido por Billy Wilder, e A Marca da Maldade, de 1958, dirigido por Orson Welles. Observe esta cena do filme A Marca da Maldade. Ela foi filmada em sequência e acabou se tornando uma cena clássica. Olhem só que cena excelente e muito bem feita. Mas então é isso, galera. Mais uma vez eu agradeço por terem assistido o vídeo até aqui. Muito obrigado. E se você é novo no canal, se inscreva para dar aquela força. Não custa nada. Deixo aqui o meu abraço. Até o próximo. Valeu!